O marido tá lá. Ué, abafou o fogo. Opa, agora eu vou lá na fogueira, gente. Olha aí, passa pra trás, tá? Fica perto de vovó, olha o fogo. Espera aí, vou filmar a fogueira de volta. Ah, agora dá pra filmar ela. E aí, segura a mão dele, tá, Luiz? Segura a mão dele, senão ele pode ver só. Viva São João! Oh, São João é muito bom. Deixa eu ver se lá embaixo tem alguma queimando. Lá embaixo tem uma, olha lá, ó. Deixa eu ver se ali tem outra. Ê, São João bonito! Viva São João! Viva São João! Vamos filmar outra fogueira aqui. Aí. Viva São João! Ali outra fogueirinha ali, ó. Olha o menino dançando. Olha isso, pega uma blusinha. Como São João é bonito! Pega uma blusa bonita. Viva São João! Viva Joana! Parabéns, Joana aí de Guaratinga, minha irmã. Que Deus te dê muitos anos de vida e saúde, minha irmã. Que eu tanto amo e admiro. Parabéns por esse seu aniversário. Viva São João! Bora com vó, bora. Vai bom no cheio.